Então, meus amores, Amanda veio aqui do jeitinho que eu tô em casa pra falar uma novidade pra vocês, gente. Olha, em primeira mão eu vou informar a vocês que realmente o curso de Richelieu, de crivo e de emendas de barrinha e recursos da sua máquina agora, né? Pro dia 13, 14 e 15 de abril foi um sucesso. Não tem mais vaga, bombou e ainda faltou lugares. Então, como eu havia dito para vocês, né, que já vai seguir o tutorial dessa maravilha, né, que vocês viram na introdução. E é sobre isso aqui que eu vou falar com vocês, gente. Olha só. Agora, ai, deixa eu olhar pro lado que eu vou ter que olhar pro meu calendário, gente. Dia 27, 28 e 29 de abril, curso de barrados exclusivo no Espaço Richelieu, gente, é isso mesmo. Cursos de barrado exclusivo, tá? Eu vou abaixar um pouquinho aqui, só pra pegar mais aqui, ó. É assim, ó. Vocês estão vendo aqui, né? Olha bem, vou deixar a câmera focar. Esse aqui é o tutorial de hoje, que vocês viram ali na introdução, né? Com esse crivo maravilhoso. Tá, esse crivo lindo. Então, assim, ó, devido a tantas procuras, aqui em cima tem a barra também, juntamente com os organizadores dos cursos lá do Espaço Richelieu, né, nós tivemos uma reunião rapidinha, porque vocês sabem que a Amanda vai estar viajando agora. Dia 12 eu tô embarcando pra Curitiba e eu vou ficar 12, 13, 14, 15 lá, para ministrar os cursos. Vou ficar 4 dias em Curitiba para ministrar o curso que a gente anunciou aqui no canal. Esse tutorial aqui, ele segue, tá? Com essa matriz aqui gratuita, como eu falei. E assim, ó, lá nesse curso, gente, se você quer garantir a sua vaga, já corra lá, porque é só 15 vagas. Corra lá, faça pré-reserva com a Lígia, tá? O WhatsApp dela tá passando aqui e o número é 41956968 95. Repetindo, 41956968 95. Falar com Lígia, fazer a sua pré-reserva por curso de barrados exclusivos. O que que você vai ganhar nesse curso? Gente, você vai ganhar as réguas que nós vamos estar confeccionando lá com papel cartão, tá? As matrizes usadas nesse curso também você vai levar para sua casa, que entre elas vai ter essa daqui também, tá? Vai ter esse crivo aqui, vai ter mais uma ou duas de crivos. Depois nós vamos ter apliques em rosas exclusivos, tá? Ponto cheio, floral, cesta com flores. Porque vai vir o Dia das Mães, né? E aí você já pode sair por aí vendendo. Outra coisa que é fundamental nesse curso de Curitiba, tá? Que o lançamento está sendo hoje, agora, no dia 27, 28 e 29 de abril, agora, é que você vai sair de lá com 15 panos de copa, 15 panos de prato, prontinhos, para você vender e assim já recuperar o dinheiro do investimento do seu curso, tá? Você vai sair com as réguas, com as matrizes. Lá no Espaço Richelieu vai ter alguns kits de tecidos que vocês poderão comprar lá na hora, tá? Vai ter o pano de copa, de prato disponível, tá bom? Eu só não sei se vai ter assim uns guipirzinhos, se vocês quiserem levar, tá, gente? Eu vou estar levando alguma coisa, tá? Que eu tenho em casa. E assim, eu já falo mais sobre isso aqui. A agulha que nós vamos precisar também para esse curso de barrado, que é a agulha do ponto Azur, tá? Mais conhecida como também a agulha que faz o crivo. Eu também estarei levando para esse curso, caso estejam alunas novas, tá? Acho que vão participar agora do curso do dia 13, 14 e 15, que já vão comprar a sua agulha da Schmetz. Aí, se elas voltarem, elas levam novamente as agulhas, tá? Amanda vai estar levando a SQ9100, tá? No curso do dia 28, 27, 28 e 29, eu vou levar a minha máquina, tá, gente? Porque
Lá no Espaço Richelieu tem uma da Brother também, mas eu vou levar a minha, e aí quem tiver, seja Singer, tá? Não tem problema, gente, leva a maquininha que vocês têm, a Singer, a CS6000i, ou a CE, 500, a BM 28 e 800, eu acho que é esse nome, 20, 20, 28, 2000. Então, as das Brothers, as da Singer, leve a máquina que você quiser. Aqui, nesse caso especificamente, há também o combo de agulhas para bordadeiras e para as máquinas de costura, eu estarei levando sempre, tá? Vou levar no curso agora, do dia 13, 14 e 15, como também levarei. Agulhas sempre eu vou ter comigo, gente. E também levarei as agulhas no dia 27, 28 e 29. E vou levar alguns kits de costura, de tecidos que vocês gostam, né? Por exemplo, nós fizemos um composê, vocês vão seguir já com o tutorial, gente. Mas só que se faz necessário, porque vejam bem, pano de copa, né? Paixão nacional. Nós fizemos o composê desse tecido aqui, ó, com esse tecido aqui. A gente sempre joga um liso com estampado ou um poá, um listadinho, tá? Nesse caso aqui, desse daqui, ó, a gente usou o liso e o estampadinho e em cima o Richelieu, tá? Vou deixar aqui do lado. Mas você pode jogar, você pode alternar, gente. Olha só que lindo. Esse de rosas aqui, ó, com esse liso aqui, por exemplo. Nossa, os gatos estão brigando. É, eu vim gravar, aparece de tudo. É foguete. Olha aqui, gente, que lindo que fica esse composê, tá? Também você pode jogar o azul, ó, o azul, com aquele mesmo ali de baixo fica lindo. Olha aqui, ó. Você pode botar um branco. Então, a alternativa de cores e opções, ela é grande, tá? Ela é grande mesmo. E depende do que você vai bordar, né? Hoje o nosso tutorial é esse crivo aqui, ó, né? Já vou mostrar ele com um pouco mais de detalhes. É, aqui, ó, também acho lindo esse floral aqui, eu acho maravilhoso, gente, ó. Esse floral aqui é lindo, ó. Tá? Com um tom azul ou um tom amarelinho embaixo, um verdinho água, fica show, tá? Eu vou formar uns kits, vou conversar com o pessoal da administração lá do curso do Espaço Richelieu. E eu vou levar alguns kits daqui, aí vocês alternam, né? Se vocês querem alguns dos meus, ou se você quer alguns dos que já está lá, tá? Só que os panos de copa, todos serão do Espaço Richelieu. Depois também, por exemplo, gente, ó, se você quer uma coisa assim mais estilo europeu, França, olha só que chique esse tecido. Lindo ele, né? Aí você joga com preto, ó. Embaixo é chique, né? Aí pode ser bordada a Torre Eiffel, né? Então, assim, a diversidade é grande quando se tem imaginação e criatividade. Esses tecidos que eu tô mostrando para vocês, gente, eles são encontráveis. Você encontra eles na casa Bittencourt, tá? Na descrição do vídeo vai ter todo o material que vai ser usado nesse tutorial aqui. Eu vou botar bem aqui para vocês ficarem admirando essa belezura. Deixa eu só dar uma dobradinha aqui, que daí fica um pouquinho mais bonito. Ó, olha só que lindo, gente. Tá aparecendo branca aqui embaixo, eu não gosto. Peraí. É, gente, corre, gente. Corre mesmo. A Amanda tá dizendo, gente, corre. Não faz mal, tá? Vocês entrar em contato com a Lígia às 10. Às 11 horas da noite, de manhã, tá? Quando você conseguir, você entra em contato, porque vai ser barrados exclusivos. É um curso exclusivo no Brasil, que você vai sair com 15 panos de copo prontinho. Então, ou seja, o que você investir, você vai adquirir, porque você vai vender todas as peças. E quem é que não vai querer comprar um pano maravilhoso desse aqui, gente? Tá? Então, era isso que a Amanda queria falar pra vocês, que a gente já abriu vaga para 15 pessoas, somente 15 pessoas, para o novo curso do Espaço Richelieu, que vai ser costura criativa, que vai ser sexta, sábado e domingo, só barrados exclusivo, que você leva para sua casa a régua no papel cartão, as matrizes, o pano pronto, e você já sai vendendo para recuperar o dinheiro do seu curso. Tá bom, meus amores? Agora então segue a sequência
do curso. Do curso. Amanda tá tão empolgada com o curso. Segue a sequência do tutorial do pano de copa, o pano de prato de Cris, maravilhoso Dia das Mães. Beijo no coração de vocês, eu espero vocês lá no Espaço Richelieu agora, dia 13, 14 e 15, pro curso de Richelieu, tá bom, meus amores? Oi, gente linda deste canal. Vocês viram ali na introdução, né, gente? Aquele pano de copa maravilhoso, que esse é o primeiro de três que a gente vai estar fazendo agora pro Dia das Mães. Aquele crivo ali é divino, né, gente? Ele vai estar na descrição do vídeo para você fazer o download. Só que já vou fazer como todo mundo faz no YouTube. Vai lá, já dá o like, se inscreva no canal, ative o sininho, que assim, sempre que tiver um vídeo novo, você vai receber a notificação do vídeo que acabou de entrar no YouTube. Gente, vocês lembram que muitas pessoas mesmo desse canal me enviaram e-mail perguntando: ai, Amanda, qual é o pano de copa que tu usa? Qual é o pano de copa que tu usa? Pois é. Na Casa Bittencourt, gente, eles vendem em metro, tá? Em metro. Todo material que nós usarmos aqui nesse tutorial é da Casa Bittencourt, todo, tá? Só não as linhas de bordado mesmo e agulha, né, de bordado, isso não. Que inclusive eles vendem até entretela também, rasgável. Assim, ó, então o pano de copa é da Casa Bittencourt, tá? E todo o material que eu falar aqui é deles. Então, assim, ó, vocês sabem que eu gosto de panos de copa largos. Por quê? Porque a gente vai ter que fazer o acabamento aqui do lado, como a gente sempre faz, né? Então, eu já tô falando já que o pano de copa vocês conseguem comprar e vender de metro. Aí vocês têm que entrar em contato com eles para estar adquirindo todo o material que vai ser usado aqui, tá? Na descrição do vídeo, embaixo, em ver mais, tem todos os dados da Casa Bittencourt, mas enfim, o WhatsApp deles é o 4799-914-0999, tá? Então, para nós fazer esse pano de copa ou esse pano de prato, com esse crivo divino que vocês viram na introdução do vídeo, nós vamos precisar do pano de copa. Eu já vou passar as medidas. Eu usei esse tecido floral. Eu fiz um composê, né, gente? Ó, esse tecido floral divino, vocês estão vendo? Eu vou passar aqui pra vocês verem. Ele tá dobrado aqui, né? Aqui ele está dobrado. Ó, lindíssimo, lindíssimo mesmo. Eu peguei uma quantidade de 50 centímetros, porque sempre é bom sobrar do que faltar. E assim, eu vou deixar ele aberto aqui, porque eu peguei também um liso para fazer o composê, né? Porque tem tons aqui, ó, tons sobre tons. Tem tons sobre tons, e aí deixa eu dar um zoom aqui. E aí fica legal você sempre usar um tom que sobressaia, né, ó. Então, eu fiz esse composê e esses tecidos todos você encontra também na Casa Bittencourt, tá? O mínimo que eles vendem é 30 centímetros de tecido. Então, a gente vai precisar do pano de copa. Vamos precisar de um tecido floral. Vamos precisar de um tecido liso. Da agulha asa, que tem muito mais que agulha asa, é essa, Amanda. Então, a agulha asa é a famosa agulha do ponto azul, tá? Se você tem vontade de adquirir a agulha asa, a agulha do azul, você entra em contato comigo, gente, tá? É da Schmedes. Eu vou deixar assim, ó, no papel, pra vocês verem. Ela é assim, ó, em formato de lança, tá? E ela é a que deixa nos pontos ornamentais
na SQ 9100, por exemplo, você consegue fazer o ponto azul e na bordadeira a gente consegue fazer o crivo, que é o que nós vamos fazer hoje nesse tutorial, tá? Então, assim, ó, existem dois tamanhos, a 116 e a 119. A 119 o buraquinho fica mais aberto e aí então fica melhor para trabalhar. E é a que nós vamos usar, é essa. Eu vou colocar aqui dentro e depois, na hora que a gente for para BP 2150, aí eu mostro para vocês em detalhes. Vamos precisar de dois tons de linha. Eu vou deixar bem aqui paradinho para a câmera focar. É que essa linha tem que ser todo um jogo de cintura, gente. Para fazer um bom trabalho, você tem que ter assim uma noção, né, de tom sobre tom, que combine com a estampa. Então nós vamos usar esses dois tons aqui e nós vamos precisar de uma régua, ou seja, eu sempre faço pela praticidade. Eu uso folha de ofício, porque folha de ofício é mais fácil das pessoas terem, mas tem pessoas que inclusive até jornal usa. Então, assim, ó, eu já fiz a régua aqui, tá? Eu deixei assim para vocês perceberem, ó. Sempre a largura do meu pano de copa, ela é 53 centímetros. Então, vamos ter que emendar uma folha de ofício ou de sulfite, tá? Emendar vocês sabem, né, gente? É só pegar aqui. E dos dois lados passar uma fita durex, que aqui vai ser o meio, certo? Se aqui vai ser o meio, a gente já junta assim, ó. Ó, aqui é o meio, lembre-se. E você dobra novamente, deixa eu acertar esse aqui. Aqui é o meio, você vai dobrar novamente pra cá, ó. E dá uma amassadinha assim. Aqui não tem um desenho ao certo, porque isso aqui é uma onda. Lembrando, gente, aqui é o meio, tá? Então aqui vai ficar a dobra, ó. Porque aqui nós vamos emendar. Mas você pode fazer um outro formato, tá? Eu vou desenhar aqui aleatoriamente, só para você ver como a gente faz réguas diferentes e de qualquer modelo, porque você mesmo, ó. Você faz a sua régua de acordo como você quer. Lembrando que aqui é o meio. E essa própria parte que nós acabamos de cortar, nós vamos levar para baixo, ó. Olha bem, tava aqui. Para espelhar, você leva para baixo, gente. Segura com a mão, tá? Ó, segura com a mão. Eu vou cortar assim, só que eu só vou virar, porque pra mim é melhor assim, ó. E você corta novamente aqui, ó. E dessa forma, você tem a régua, tá? Porque aqui, lembrem-se que é a emenda, né? Ó. Então aqui vai ter, ó. Eu vou diminuir o zoom, que daí vocês vão ver. Ó, aí aqui vai ficar assim. Olha só que linda essa régua, gente. Eu vou botar ela assim, um pedacinho pra vocês verem. Ó. Lindíssima. Maravilhosa. Certo? Então é por isso que eu digo pra vocês que eu gosto que vocês assistam o tutorial até o fim. As próprias sobrinhas dessa régua que eu acabei de cortar serve pra você fazer o acabamento em cima. Tá? Porque lembre-se que aqui vai ter a durex, tá? Ó, aí aqui, ó, nós já vamos ter a régua do acabamento de cima do pano de copa. Lindíssima. Tá? Eu até vou deixar aqui. E assim, vocês sabem que nós vamos ministrar curso no Espaço Richelieu em Curitiba. E lá muita técnica, gente, muita coisa boa vai ser ensinado como nunca havia sido ensinado antes, não só lá, mas como no Brasil. Porque eu acho assim que as pessoas, nós merecemos sempre o melhor, né, gente? E a gente está sempre procurando inovar, a gente sempre está procurando novas ideias,
A gente matuta, fica matutando a cabeça, criando projetos e coisa para a gente desenvolver algo que seria exclusivo, para que você não consiga encontrar tão facilmente. E é esse é o propósito das minhas aulas. Sempre foi, sempre vai ser. E vocês observam isso no decorrer desses anos aqui no canal, que eu sempre tento trazer coisas novas, porque justamente isso. Mesmice a gente em qualquer esquina tem, gente. Tem um monte de gente fazendo pano de copa, crivos, enfim. Só que você tem que ter o diferencial. Seu primeiro, a régua estando pronta aqui, o que que a gente vai fazer? Nós vamos cortar o nosso pano de prato. É, eu tive lá na casa Bittencourt e eu peguei dois tantos, né? Porque iremos fazer mais, né? Deixa eu ver aqui. Se você não quer assim largo, faz menos, tá, gente? Ó, inclusive aqui tem até mais, tem 56. Eu vou querer um pano de 53, que é o que eu usava anteriormente, mas anteriormente eu não estava usando os panos de prato da Casa Bittencourt. E agora os meus panos serão sempre da Casa Bittencourt. Então, assim, 53 aqui, certo? E aqui. Então, eu vou dar um piquezinho. Um piquezinho aqui, ó. Tá? Então eu vou cortar esse aqui. E aí eu já volto com a SQ9100 aqui para nós fazermos o aplique da barra. Vamos fazer todo o acabamento para depois nós ir para a bordadeira. Então quando eu voltar agora, eu já volto com a SQ9100. Gente linda, eu voltei para passar algumas informações antes da gente partir para esse SQ9000. Depois da régua pronta, vocês vão ter que escolher lá, né, a estampa, ó. Aqui eu já cortei, né? Vocês vão escolher lá onde tem a posição melhor da flor, colocar a régua. Com a sua canetinha fantasma, você vai riscar. E vai cortar, certo? Essa é a parte de baixo. A mesma coisa com a parte de cima do acabamento. E eu vou fazer uma simulação para vocês de como vai ficar esse aqui, tá? E eu também voltei por causa que é por causa assim, ó. É, se você tem um guipirzinho fininho, assim, tipo estilo esse aqui, que parece ser um biquinho de crochê. Aí você pega lá naquelas suas sobrinhas que nós vamos ocupar, tá? E aqui, ó, a parte de baixo do acabamento tem 9 centímetros pela largura do seu pano. Isso, lá na SQ eu mostro pra vocês como é que faz, que daí fica embaixo o acabamento. Mas vai ficar assim, eu vou simular aqui um pouquinho. E eu já dou um zoom melhor pra vocês verem. Porque eu só tô fazendo uma simulação, tudo frisado, né, gente? A parte de baixo, gente, vai ficar assim, ó. Vai ficar estilo um biquinho de crochê. Aí aqui vai ficar. O meu telefone tá tocando. Então, como eu estava conversando com vocês, vai ficar assim, maravilhoso. Aqui embaixo. E depois de tudo pronto, vai ter ponto decorativo ou pontos ornamentais. E o nosso crivo divino aqui em cima, tá? Então é isso, gente. Tudo talhado, tudo prontinho, né? Aí a gente segue com a SQ que já está aqui. SQ9100. Lembrando que você vai ter que marcar, né? Ou dobrar esse pano ao meio. E frisar no ferro. Eu até tenho que começar a nos meus vídeos usar o meu aquele vincador. Tá, ó. Então aqui é o nosso meio.
Tá? Se você quiser, põe um alfinete para você, né? Se você tem dificuldade, você coloca um alfinete aqui. E aí, assim, ó. Aqui eu estou com o avesso, certo? Eu já vou mostrar aqui porque eu só vou puxar a SQ. O que vocês vão fazer, gente? Avesso para cima. Direito, ó. Vejam bem, gente. O biquinho está aqui, tá? Direito do guipê. Que isso aqui é um guipê. Deixa eu ver aqui se realmente é, né? É, ó. O direito do guipê. A parte que não tem o trabalhado assim, ó. Tá, ó. E aí você, se tiver um pouco de experiência, você já coloca aqui, ó, e já costura tudo junto. Se você não tem experiência, você está começando agora, aí o que nós vamos fazer? Deixa eu colocar a SQ aqui. Que daí então eu dou um zoom. Se não ligar, ela não vai, né, gente? SQ9100, a máquina que a Amanda super recomenda, porque olha que essa máquina aqui é maravilhosa, gente. Costura 6 camadas de jeans, não deixa a desejar em nada, tá? Nas suas bolsas, nas suas necessaires, tá? Agora a tendência é normalizar as coisas aqui pelo canal, tá? Embora eu estou indo dar um curso no Espaço Richelieu, em Curitiba. É, agora, né? Eu embarco dia 12, aí em 12 o curso é 13, 14 e 15, tá? E eu acho que não tem mais vaga, tá? Mas eu vou deixar o WhatsApp dela que deve estar passando aqui. E na descrição do vídeo também tem o WhatsApp da Lígia. E vocês entrem em contato, gente. Entrem em contato com ela e se informa, tá? Porque na verdade nós já estamos marcando o curso, tá? Então aqui é simples, né? Como eu falei para vocês, ó. Avesso do pano de copa para cima, direito do guipi para baixo, com os biquinhos voltados no lado esquerdo. Você vai fazer uma costurinha de segurança aqui, ó. Isso. Aí aqui você vem, ó, faz a costurinha de segurança. Só pra isso não correr na hora que você for costurar. Na hora que for pra você costurar a barra. Você, viu, gente? Prestem bem atenção, porque assim, a videoaula da Amanda ou os vídeos da Amanda é um pouco longo. Só que você vai assistir uma ou duas vezes e o aprendizado é para sempre. De barrado. Que eu também dou, né? Eu dou curso de tudo, na verdade. Mas aqui no YouTube é mais como uma aula de apoio, né? Ó, então assim, ó. A parte de baixo já está costurada. O que a gente faz com a faixinha que você cortou na largura do seu pano de copa, tá? E essa largura aqui é 9, com o direito voltado para baixo, né? Você vai fazer. Aí já é um pezinho de máquina, gente. Tá? Aí aqui é um pezinho de máquina. E aí você vem costurando isso normalmente, ó. Eu vou deixar no zoom maior, tá? Porque a câmera tá um pouco lá longe, eu até posso trazer ela mais perto. Ai, gente, essa máquina aqui tá, não é que a Amanda tá puxando o saco da Brother. Ela é maravilhosa. Gente, ela é melhor que a SQ9000. Ela é mais silenciosa, mais macia. Tem mais recursos, tá? Porque ela tem 100 pontos decorativos. Agora eu vou tirar um pouquinho a SQ daqui pra mostrar pra vocês aqui, ó.
Porque lá na casa de vocês, gente, ó, isso aqui, ó, vocês vão frisar isso no ferro, que daí aqui vai ficar assim, ó, ó. Entendeu? Aí ali, ó, na hora que a gente vai arrumar isso, isso é show de bola, gente. Dispensa o crochê. Eu já vou mostrar bem pertinho na câmera, que isso aqui tem que ser bem frisadinho pra não aparecer o branco. Tá? Mas só pra vocês terem uma noção. Olha isso, gente. Que é a parte de baixo da barra, tá? Ó, chiquérrimo, tá? É um guipizinho, ó. Aqui, então, vai ficar assim. Beleza! Eu não aconselho fazer uma costurinha aqui, tá? Eu aconselho só frisar, bem frisado isso aqui no ferro. Pra não aparecer o branquinho de baixo. Diga-se de passagem que eu irei fazer isso, tá? Mas como eu estou aqui, deixa eu só diminuir um pouquinho. Aí, o que que acontece, meus amores? Depois que você frisar, porque eu ainda vou lá no ferro. Eu, aqui eu tenho um alfinete, ó. Deixa eu tirar aqui porque. Tá? Ó. E aí, ó. Ó, aqui é a marcação. Aí você regula aqui bonitinho. Ó. Aí o que que você faz? Deixa eu pegar meu ursinho mesmo. Eu ainda vou frisar, mas aí você vai, ó, você vai dar, vai colocar uns alfinetinhos, bem bonitinho. Você vai colocar. E aí depois a gente vai fazer o aplique, tá? Eu só tô mostrando como vai ficar lá. Eu vou primeiro frisar isso no ferro e eu já trago isso daqui alfinetado. Que a gente já vai fazer uma costurinha de segurança aqui e já vamos fazer o ponto satin bem fechadinho ou festonê, que daí eu explico pra vocês novamente. Beijocas, gente. Agora, nós vamos fazer uma costurinha de segurança. Assim, ó, eu vou deixar, eu vou botar no zoom, tá? Pode ser com linha branca, ainda pode ser com linha branca. E é bem isso assim. É só pra prender isso. Porque nós vamos fazer o ponto festonê aqui, né? Justamente porque é uma régua que você fez, confeccionou. Aqui você segue uma linha reta já e já, já prende a parte de cima também aqui, ó. Eu vou deixar essa parte de baixo toda pronta para depois nós partirmos para o acabamento de cima. Eu vou remover os alfinetes aqui, eu já mostro para vocês. Vocês lembram, né, gente, ó, daquele cestinho que a gente fez o tutorial, né? Esse vídeo tem aí, eu ensinando. Eu apenas no meu eu coloquei uma flor diferente, ó. Né, nós temos esse tutorial aqui, aqui no canal. Isso. Isso mesmo. Gente, ó, já dá pra ter uma noção. Ó. Tá? Já dá pra ter uma noção como vai ficar lindo isso. O que que a gente faz agora? É embaixo, tá, gente? No avesso. Isso fica assim, ó. Tudo branco. Branquíssimo. Agora nós já vamos partir pro ponto cheio. Ai, que ponto cheio é esse, Amanda? Que ponto satin, que ponto festonê é esse? É o zigue-zague
que nas SQs, tanto na SQ 9000 como na 9100, é o 4, tá? E eu sempre digo para vocês, façam um teste, façam um testezinho antes de partir pro oficial, tá? Então, assim, pega um pedacinho de tecido e eu vou usar esse tom aqui, ó. Porque lembram que eu havia falado no início dos dois tons. Esse aqui eu vou fazer o ponto cheio, o ponto satin, o ponto festonné, tá? Você pode usar outro ponto se você quiser, pode. Mas só que hoje o tutorial é esse ponto aqui, tá? Lembrando vocês que a SQ é uma maravilha. Esse enfiador dela aqui de linha, ai gente, olha, eu amo isso aqui. Ali eu arrematei. Eu deixei o vídeo correr pra valer, né, gente? Tá, ó. A parte de baixo ficou assim, ó. Tá? A parte de cima aí já tem um segredo, um segredinho, um segredo. Eu vou trocar de linha e já volto conversando com você. Então, gente bonita deste canal, olha só. Nós vamos usar esse ponto. Deixa eu dar um zoom aqui, ó. Esse aqui de cima, ó. É o que nós vamos usar primeiramente aqui, ó. Para depois nós fazer o acabamento de satin em cima, tá? Esse ponto é o 65 na SQ 9100. A regulagem é a regulagem da máquina padrão. Quando você seleciona esse ponto aqui, ó. É a regulagem automática da máquina, tá? Então, assim, ó. Nós vamos começar lá do cantinho. E eu vou bordar um pouquinho e eu explico pra vocês alguma coisa aqui. Quer ver? Não sei se aparece aqui porque é bem do tom. Eu vou continuar e depois eu falo pra vocês. Então, o que eu quis dizer pra vocês é assim, gente, ó. Vocês estão vendo que aqui, ó. Os biquinhos de cima, eles chegam praticamente bem próximo da linha da costura que a gente fez de segurança. É assim que tem que ser. Por quê? Porque quando nós passarmos aqui o ponto festonê ou satin, dá a impressão que isso aqui aí é um crochêzinho. É um biquinho de crochê, tá? E eu estou pensando em fazer ele virado ao contrário para cima aqui. E aí passar o festonê no meio. Eu vou fazer isso, tá? E é assim que é feito. Observam. Isso mesmo, gente. É isso aqui, ó. Aí aqui, ó, nós vamos nos guiarmos também por essa costurinha aqui na parte de dentro da sapatilha, porque a sapatilha ela tem uma ranhura de 7 milímetros. Aonde entra a agulha nesse canto, ela tem que entrar aqui assim, entenderam?
Vou fazer uns pontinhos para vocês verem o que eu estou querendo dizer. Que é esse aqui, ó. Observando ali no zoom, gente, que vai aparecendo aqui, aí vocês vão ver. Viu, gente? Chegando aqui no fim, ó. Você já deixa a agulha, vira pra cá novamente, tá? E aí você troca pro 4, que é o ponto satin, que é o zigue-zague, tá? Lembrando que a gente deixou 0.4. E essa largura aqui, daí eu já vou usar mais. Eu vou botar uma largura de 5, tá? Que é pra fechar bem esse... Olha só, gente, que lindo que tá ficando. Viu como dá um ar ali em cima de um entremeio, de um bico de crochê também? É assim que ficou em cima, tá? Agora, ah, Amanda, mas por que que embaixo tu colocou esse tom aqui e em cima tu colocou esse? Bom, eu quis dar a entender que aqui é um crochêzinho, um trabalhadinho, um entremeio, um... Qualquer um aviamento, digamos, né? Só que foi feito na SQ. E aqui, mais nesse tom aqui mesmo, aqui, desse... Esse tom aqui debaixo do guipê, tá? Nós vamos usar aqui também um pontinho decorativo, que é esse aqui, ó. Que é o 64 da SQ 9100. Também, quando você seleciona, ele já... A câmera se programa, a câmera, a máquina já tem a programação automática dele quando você seleciona, tá? É, eu vou usar aqui, vou me basear pelo lado de dentro, assim, gente, ó. Olha só, gente, como tá ficando lindo esse pano. É, esse pano é o pano número 1. Vai ter o 1, o 2 e o 3. Esse é o número 1 do Dia das Mães, tá? Que vai ter o crivo em cima. E eu coloquei um ponto decorativo aqui embaixo, que vocês estão vendo. Que é o 27, que é esse aqui, ó. Na SQ 9100. E na SQ 9000 também é o 27, tá? Regulagem automática quando a gente seleciona ele na máquina. Queridinhos, a parte de baixo. Deixa eu tirar aqui um pouquinho pra gente conversar. A parte de baixo desse pano. Deixa eu cortar esse excesso. Terminou. Ah, então, o nosso pano ficou assim, a parte de baixo. Olha só que lindo, gente. O que que nós vamos fazer agora? Aqui, vocês viram na introdução, né? Que aqui vai ter aquele crivo divino, porque aquilo não é lindo, é divino crivo. Todo nesses tons aqui que vocês viram, né? Aqui em cima é a mesmíssima coisa, gente. Avesso, tá? Aí vocês vão pegar, ó, a parte que é dos bicos, fica no sentido, vou virado pra você. Ao, a direito para, ó,
Avesso do pano de copa para cima, direito para baixo, parte reta aqui. Deixa eu ver se tá no centralizado, né? Porque senão daí não fica legal. Um pouquinho mais pra cá. Assim, ó. Aí aqui é um pé de máquina. Tá? Eu já vou ter que mudar a sapatilha, porque sapatilha para pontos ornamentais, ponto azul, ponto decorativo é AN. Para ponto festonê, zigue-zague e costura reta é o J, que é a universal. Tá? Então eu vou trocar de linha e já volto, gente. Senão esse vídeo vai ficar longo. Então, agora daí, ó, passar, frisar isso no ferro, que isso vem para o lado direito. Aí fica direito embaixo e direito em cima. Aí tem que ser bem frisado no ferro isso aqui, tá, gente? Bem bonitinho. Alfinetar, daí, deixa eu diminuir o zoom aqui. Passar isso aqui bem frisado no ferro, alfinetar e novamente fazer a costurinha de segurança aqui em cima, ó. Tá? Passar isso aqui bem passadinho no ferro. Costurinha de segurança aqui e o ponto festonê e um pontinho decorativo. Que aí é um desses dali de baixo, né? Aquele que você achar mais bonito, você faz em cima, tá? Então, eu vou fazer isso aqui, vou frisar. Vou fazer a costurinha de segurança, o pontinho decorativo, volto mostrando e a gente segue para BP. E aí a gente tá terminando o. Porque aqui não tem mais segredo, né, gente? A gente já fez tantos panos de copa. Eu já vou. Porque eu sei que tem gente nova aqui no canal, só que nós temos muitos vídeos de pano de copa. Aqui é assim, ó, depois que você termina, você vira uma vez. Vira mais uma vez e faz o acabamento, ó. Tá? Vai ficar assim, ó. Ó. Perfeitíssimo, tá? É isso que vai acontecer, tá bom? Não tem mistério. Eu vou terminar, vou frisar tudo e volto mostrando pra vocês. Gente, eu voltei pra mostrar pra vocês que, né? Eu tinha mostrado pra vocês anteriormente assim. Tá, aí a gente já fez a bainha. Vou mostrar aqui, ó, atrás. Tá, foi feito dos dois lados. O acabamento que eu fiz em cima, eu vou deixar a câmera focar. Aí é. Um lado eu deixei para fazer com vocês, porque tem muita gente ainda que tem dúvida. Ai, Amanda, essa máquina patina demais. Ela não costura costura grossa. E ela costura assim. Só que tem que ter algumas técnicas, né, gente? Porque, por exemplo, assim, ó. Deixa eu diminuir só um pouquinho. Ó, atrás. E ó, na frente. Que daqui pra cá eu coloquei um outro tom de linha. Então, assim, ó. O que vocês vão fazer na casa de vocês? Até aqui, ó. Eu costurei com linha branca embaixo e em cima, certo? Agora, na linha da bobina, eu predominei pra uma cor tom. É essa linha aqui que eu botei, embaixo, ó. Vocês tiram as pontinhas de linha, se tiver ainda, né, alguma ponta de linha, e assim, ó, eu sempre viro uma vez e viro mais uma vez, tá? Existem duas formas, gente. Ou você vem, eu vou dar um zoom pra vocês verem aqui, ó. Deixa eu pegar aqui pra me explicar melhor. Ou você vem daqui
Aqui é o final do pano de copa, ó. A parte grossa. Ou você começa aqui, vem até aqui e volta pra lá. Ou você coloca aqui, com o retrocesso, vem até aqui e volta aqui. Gente, assim é melhor. Eu vou virar aqui, ó, o 1 centímetro que eu sempre uso, ó. Vocês vêm, deixam mais ou menos 1 ou 2 dedos. Ó, o que vocês vão fazer, gente. A melhor forma que tem é porque, assim, ó, quando a costura é muito grossa, não é bom começar aqui da beiradinha. Eu vou explicar isso pra vocês já já, ó. Vocês deixam 2 dedos, tá? Não precisa dar o retrocesso, porque vocês vão descer até aqui, gente, ó. Ó. Aí vocês vão, deixa a agulha sobre o tecido, gira, ó. E volta, terminando. Terminando. Porque daí você vai costurar em cima novamente, ó. E se for necessário, ela puxa, tá, ó, ó. Ela puxa normalmente, mas se for necessário, lá na Casa Bittencourt eles vendem esse agulhão aqui também, ó. Tá, você... O código dele, porque quando eu comprei, eu não comprei lá, mas eu vi que tem lá, tá? E isso aqui ajuda aqui, ó, a você dar uma puxadinha no tecido se for necessário. Vocês viram que não foi necessário. E aí vocês veem, meus amores, ó, porque a SQ, não, é ótima. É maravilhosa, assim, ó. Aí você vem até ali, aonde a gente... Deixa eu só passar com a minha mão. Vocês vêm até aqui, ó. E dá um retrocesso e finaliza. E eu já mostro pra vocês. Essa câmera que a gente usa é uma câmera da Rebel. Eu acho que é Rebel. É a Canon T5i. E ela é sensível. Qualquer coisinha que você teclar, antes o vídeo estava tentando focar o tempo inteiro, entende? Ó, agora eu acho que ele tá bom. Vocês viram ela só à perfeição, gente. Tá? E é grosso isso daqui. Atrás ficou assim, ó, ó. Entendeu? Então, assim, não tem desculpa pra não fazer um pano de luxo, tá? Um pano lindíssimo. Ainda mais Dia das Mães, que é uma data super mega especial, né? E o resultado fica show, show, show. Fica muito bom mesmo. O resultado fica ótimo, gente. E assim, ó. Eu vou tirar aqui que eu vou conversar um pouquinho com vocês, porque nós já vamos passar pra BP, né? Deixa eu diminuir aqui um pouquinho. É... Aqui em cima, ó. Antes de nós partirmos pro crivo, porque nós já estamos terminando o tutorial. Olha só como ficou bonito. Porque se você usa o ponto, como eu falei pra vocês, tem que ver do início ao fim o tutorial. Dá um ar de crochê. Aqui, ó, dá um ar de crochê, olha só que lindo, gente. E o acabamento fica excelente, excelente, tá? Aqui, ó, ó. Tá? Assim, ó, é... Nós vamos estar ministrando cursos lá no Espaço Richelieu, de Curitiba. Se você gostaria de fazer um curso, sim, com a Amanda, do canal Arte e Costura, no Espaço Richelieu, só Barrados. Porque daí a gente leva a máquina, né? As pessoas que vão participar também levam as suas máquinas. E aí eu ensino a fazer réguas na hora, gente. Olha, é coisa maravilhosa, tá? Se você tem interesse em fazer esse curso, tá? É, você entra em contato com o WhatsApp que tá passando aqui, que é o da Lígia, e fala que você gostaria de participar do curso de costura criativa, tá? De barrados, que daí a gente já vai agendando os nomes, de quem quer participar, tá? E aí a gente vai, olha, vai ser sexta, sábado e domingo, só barrados. Eu acredito que dá pra gente fazer uns 10
a 12 modelos de barrados diferentes, sim, tá? Então agora a gente vai montar a bancada para nós bordarmos aquele crivo divino. Já volto, gente. Então, fofeques, estamos aqui na BP. Esse aqui vai ser o crivo, tá? Que nós estaremos fazendo nesse primeiro pano de copa dos três que eu falei para vocês, né? O número 1, 2 e 3, que serão três panos de copa do Dia das Mães. E assim, deixa eu tentar dar uma viradinha aqui. Vocês vão ter que ir se adaptando, gente. Tá? Ó, aqui é o pantógrafo, tá? Ó. A parte maior do pano de copa sempre se coloca pro lado do pantógrafo, ou seja, então, o desenho, voltando aqui na tela, as rosas serão aqui, ó. Acho que aqui dá pra ver um pouquinho, né? As rosas vão ficar posicionadas aqui, tá? Isso é um crivo lindo, maravilhoso, exclusivo que a Amanda desenvolveu, tá? E essa matriz de crivo, tá? Não é para dar briga pra ninguém. Essa matriz de crivo, ela vai estar para download, mas essa mesma matriz é uma das, né? Que eu estarei levando para o curso agora, né? Do dia 13, 14 e 15 de abril, tá? Vocês viram ali no início, né? Do vídeo que eu falei sobre o curso de Curitiba dos Barrados de Luz, tá, gente? Fica ligada, não esquece de mandar o WhatsApp pra Lígia, tá? Daqui a pouquinho eu divulgo o WhatsApp dela. Pois é, o desenho é esse, tá? Eu vou voltar a tela aqui, ó. E eu vou passar um pouquinho dos recursos que essa máquina. Eu vou abaixar aqui só pra vocês verem as telas, gente. Tá? Depois, qualquer coisa, eu aumento o zoom. Assim, uma vez que você passou pra dentro da sua máquina. No caso, essa matriz ou qualquer matriz, seja do pendrive ou seja do cabo USB que acompanha a máquina, você vai colocar essa matriz na tela da sua máquina que está aqui, tá? Eu vou deixar a câmera posicionada aqui porque o que importa para nós aqui, na verdade, são as teclas, tá? Você colocou o bordado está aqui, ó, certo? Você vai dar um OK. Tá? Com a tecla de posicionamento de agulha, você vai clicar. Aqui está determinado para o meio. Como eu quero que o bordado inicie daqui, o limite do meu bordado vai ser aonde eu determinar. Então eu vou ter que clicar aqui. Vocês observaram que dá para acompanhar no vídeo que o pantógrafo se deslocou trazendo o calcador aqui. Pois bem. Depois de você fazer isso aqui, você dá um fechar e com essas flechas ou com essas setas de direcionamento dos bordados, você vai trazer até aonde, ó, você quer que esse crivo fique, tá? Eu vou deixar exatamente aqui porque não quero que fique tão perto aqui do barrado. Feito isso, beleza. Aí você que vai fazer o quê? Aí você já vai descer aqui no caso, ó, e vai começar a bordar. É simples assim, no sentido de direcionamento da posição que você vai querer que inicie esse bordado, tá? Vamos voltar. Vou voltar tudo. Vou largar o desenho. Eu vou subir só um pouquinho aqui. Só um pouquinho, eu vou subir aqui assim, ó. E vou dar um zoom. Eu coloquei o desenho no centro da área que a máquina entende do bastidor, tá? Outra coisa que eu quero passar para vocês: esse crivo, ele dá para todas as máquinas que o bastidor é 13 por 18, porém, a Amanda vai ampliar pro máximo. Que daí então ele vai ficar com 14,7 por 20. 20 por 14,7 para ficar uma coisa mais legal aqui, tá? Então assim, o que que muda dessa máquina para BP 2100, Amanda? Bom, ela tem mais alfabetos.
Ela tem a área do pantógrafo e do bordado é maior, porque o bastidor dela maior é 20 por 30 e a BP 2100 é 18 por 30. Ela é mais silenciosa, tá? Ela o bem menos ruídos, tá? E ela já vem de fábrica com reforço de início e fim. De bordado, quando ela inicia e quando ela termina, ela faz um reforço para não desmanchar. E fora isso, ela é a máquina que veio substituir a 2100. A BP 2100 saiu de linha, gente. Então, assim, é lógico que algumas coisas, quando eles fazem um pré-relançamento de uma máquina, eles vão agregar algum valor a mais. No caso dessa máquina aqui, ela tem os recursos que vocês sabem que ela faz marcação de linha. Ela tem o um recurso de laser e tem o um recurso de descida de agulha, né? Que seria o posicionamento do primeiro ponto. Eu vou determinar aqui. Determinei, belezinha, papá, é isso. Ah, então agora a máquina está preparada para bordar. Vejam bem. A Amanda sempre, quando vai fazer um trabalho, eu prezo muito o valor do composê. Composê é o quê? Tom sobre tom, né? Nada de carnaval. Carnaval é só em fevereiro, né? E nós podemos, não, nós deveremos sempre fazer algo que venha a agregar valor, que a pessoa venha a se apaixonar. Então, os tecidos aqui, eles têm tudo um tom assim meio que nude, verde oliva forte, né? Um douradinho. Então, a parte que vai ser o crivo, porque sempre que você fizer uma matriz em crivo, tá? A máquina vai iniciar primeiro o crivo. Eu já botei a agulha asa, que é a agulha do ponto azul. Quem tiver interesse em comprar agulha do ponto azul ou agulha para fazer crivo a asa, entrar em contato com a Amanda, tá? Você sabe que embaixo na descrição do vídeo tem o meu e-mail. E também tem o meu WhatsApp, tá? Vocês podem agora, de agora pra frente, estar comprando as agulhas comigo também e, se tiver necessidade, hidrossolúvel também. Eu optei, meus amores, em fazer a parte do crivo. Vamos diminuir esse zoom. Com a linha que eu usei, que vocês viram, que foi a mesma linha, do ponto ornamental, tá? Então, a parte que vai ficar furadinha vai ser exatamente essa parte. Pra ficar um composê bem legal. Gente, eu tô apaixonada pela BP 2000, a BP 2150L. Ah, outra coisa, já ia errar, viu? Quando a gente coloca a linha. Quando a gente vai trabalhar com crivo. Nós não conseguimos usar o automático, o enfiador automático da BP, porque esse orifício dessa agulha, ele é menor, tá? E aí, o gancho que puxa a linha do enfiador automático, ele não entra naquele buraquinho, você tem que passar manualmente. É isso que eu queria informar você. Deixa eu passar para cá e deixa eu botar um zoom, porque agora a máquina vai iniciar o crivo. Deixa dar. Ela puxou para baixo, é ótimo. Essa máquina é excelente. Eu vou deixar filmando um pouco, tá? Só que eu não quero reclamações de vídeo longo. Porque se vocês querem aprender, queridinhos, aí vocês têm que acompanhar o vídeo até o fim, né? Lembrando a vocês que eu usei sobras de entretela hidrossolúvel. Porque se você coloca a entretela rasgável atrás, impede um pouco do buraquinho ficar bem aparente nos seus projetos. Quando tiver um pouquinho mais avançada a parte do crivo, que daí a máquina vai parar. Eu vou levar a câmera bem próxima lá para vocês verem. Tá bom?
Pois bem, meus amores, o crivo já está aqui, tá? Ai. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem que daí... Olha só como o furo fica bem grandão. E esse crivo aqui é um crivo diferente. Ele é um crivo, tá? Ele é um crivo diferente daquele bem conhecido. Ele é um crivo que o buraco fica mais aberto. E é isso a intenção do canal Arte e Costura. Sempre levar inovação. É um crivo novo, tá? É um modelo novo, gente. Tá? Então eu vou colocar aqui novamente no pantógrafo. Eu vou remover essa agulha para botar a agulha normal. E aí eu volto continuando o bordado. Eu vou deixar vocês acompanhar um pouquinho, tá? Porque agora eu já troquei a agulha. E a máquina está fazendo o acabamento ao redor do crivo. Tá, gente? É super lindo mesmo. E aí agora é só seguir a sequência de cores, né? Lá da máquina. E depois então eu volto, tá, gente? Já com o crivo pronto, fora do bastidor e conversando com vocês sobre o curso de barrados exclusivos que vai ter no Espaço Richelieu e que você vai sair de lá com seus 15 barrados pronto e já bordados. Ou seja, vai ser esse curso dia 27, 28 e 29 de abril no Espaço Richelieu, curso exclusivo com a Amanda do canal Arte e Costura, aprendendo 15 barrados diferenciados para panos de prato, pano de copa, com diversificação de bordados, tá? Vai ter crivo, vai ter apliques lindíssimos de rosas, tá, gente? E o bordado em si, que é o bordado ponto cheio, que eles falam que vai ter flores, vai ter cestas, enfim, você vai poder escolher o bordado que você vai querer, levando também a matriz para sua casa no formato da sua máquina. Gente linda, corre lá e garanta o seu curso, porque somente tem 15 vagas, tá? O WhatsApp da Lígia que está passando aqui é o 4195-696895. Corra, gente, e garanta sua inscrição. Fazer o curso com a Amanda, um curso exclusivo de barrados de pano de prato, não é sempre. Beijo! Então, gente linda deste canal, olha esse crivo, como ficou lindo, viu? E deixa a Amanda falar uma coisa para vocês, tá? Provavelmente, geralmente, a gente usa e vê muito crivo. Ai, gente, ai, futebol é uma coisa, né? Então, não reparem. Olha só. Geralmente, as pessoas usam de um tom só o crivo. Só que assim, ó. E tá no bastidor ainda, tá? Eu vou remover para mim poder, ai, mostrar isso aqui para vocês um pouquinho. Porque no decorrer desses anos, eu sempre quis fazer um trabalho diferenciado. Eu já mostro para vocês, gente. Já mostro. O que que acontece? Eu quis meio que adornar com o que tem aqui, ó, com os tons daqui. Então, eu fiz um crivo, olha só que lindo. Vou deixar assim para aparecer bem. O tema aqui é o seguinte, né? É o primeiro de alguns que vai ser feito pro Dia das Mães, tá? E esse tema aqui já é. Eu acho que a rosa é uma das flores que simboliza o máximo da natureza em flor, que é o ser mãe, né? Então, eu acho que nada mais, nada menos que uma rosa maravilhosa para simbolizar esse ser maravilhoso que é mãe, né? Então é isso, gente. Eu vou remover a entretela hidrossolúvel que tá atrás, tá? E aí eu volto para conversar um pouquinho com vocês sobre o curso de barrados exclusivos no Espaço Richelieu. Beijo! Curso de barrados exclusivo no Espaço Richelieu, gente. É isso mesmo.